Fala aí, pessoal. Estamos mais uma vez aqui online no Mixer com o Xbox Power Brasil. E dessa vez eu estou trazendo para vocês o World of Final Fantasy Maxima, Machima, ou como vocês queiram falar. É um Final Fantasy fofinho, com a jogabilidade de turnos. Ele mistura um pouco de um estilo assim, pode dizer, de visual de Kingdom Hearts. Tem as versões chibizinhas, são os pequenininhos. E é bem legal. Vou confessar que eu tive um pouco de preconceito, porque eu não gosto muito de turnos. Mas mais um jogo de turnos que me surpreende foi esse. Eu já joguei um pouquinho, tô jogando com um novo perfil para poder mostrar para vocês desde o começo. Que infelizmente só tem um slot, o que é chatíssimo, né? Mas enfim. Dá pra gente fazer dessa forma. A história é interessante, o combate, apesar de ser de turno, é bem legal. Então, eu gostei, quis trazer pra vocês também acompanharem comigo. Então, vamos lá? Vamos conhecer o World of Final Fantasy. Vamos lá. Ah, infelizmente o jogo tá todo em inglês, viu, galera? É mais um jogo oriental que a Square Enix não traz pra cá com nem a legendinha em português, infelizmente. É bem bonitinho. Hoje eu estou com meu fonezinho fofo, que é para combinar com o joguinho. Outra coisa legal também desse Final Fantasy, que além dos combates por turno, ele tem uma pegada Pokémon, né? Você pega os bichinhos pra ir juntando. Salve, Hugo! Então isso tá bem legal também. É um Final Fantasy com Pokémon. É fofo e por aí vai. É, o jogo realmente ele traz essa curiosidade. Então, justamente eu quis mostrar o comecinho para vocês terem uma ideia de como que é, até para não dar muito spoiler. Até mais para frente eu pretendo trazer um gameplay mais avançado, mas já dá para ter uma ideia boa se você vai gostar ou não do jogo, entendeu? Time to wake up. Já começa cheio de mistérios, né? Aí esse comecinho. Como todo jogo em japonês. Que bonitinho. Tem muito tutorial. E o japonês tem mania de explicar tudo nos mínimos detalhes, né? Então. Tem algum caminhão de explicações aí. I gotta get to work. Oh, am I gonna make Vamos lá. it? The boss hates when Agora I'm late. estamos no gameplay propriamente dito. Aquela coisa vai te ensinar a andar.
Then again, it's not sempre do mesmo. É porque tudo, a maioria dos jogos japoneses, assim, o protagonista começa dormindo. Verdade. Maybe we should start selling sandwiches along with the coffee. The streets sure are quiet today. Vamos no café. Que é, né? A logo ali é uma cópia descarada do Starbucks, né? É igualzinho. É a versão dele. O Cup Needles do Final Fantasy XV. How'd she get in if no one's here yet? Good morning. I'm real sorry. I hope you haven't been waiting long. Right. She needs some water. Oh, no thanks. A pint. I mean, a cup of coffee, please. Oh, and bring the whole jar of sugar. I'm gonna need it. Right. That's one cup of Joe. And I'll get you one of the big jars. Has nobody made the coffee yet? Come on. Get it together, guys. I'm sorry, miss. This might take a while. Hey, no hurry. Time's not. Nem é estranho você chegar no seu trabalho, não tem ninguém e tem uma cliente já dentro. Como? Não é nem um pouco estranho, né? Thank you. Super natural. É, essa aí, ela não bebe café com açúcar, né? É açúcar com café. Rapaz. Esse café dela aí tá o energético mais forte do mundo. Café cheio de açúcar desse jeito. Ah, é, com certeza. Keep it down, Rain. Not acting your age, huh? Hey, don't talk down to me. Listen, last time I checked, little bro, I've been around a few minutes longer than you. Okay, okay. I get it already. Very sorry. Tá, os nomes. São os protagonistas do jogo. I'm all his brothers, os irmãos. Well, you don't have to get all sarcastic. You really are all ears. Faltou uma legenda em português. Eu tava até falando isso no começo. Que a Square Enix, da parte dos jogos orientais, tá devendo bastante pra gente. I'm looking right at you, aren't I? And there's that customer. What? Oh, hello. You didn't even see her? Dude. Yeah, but look. Easy. É o Starbucks aí de novo. Versão Final Fantasy do Starbucks. Starbucks Final Fantasy Edition. There's nobody here. So it's a quiet morning. Maybe they just. I mean, no one. Lon, have you bumped into anyone today besides her? Now that you mention it, I guess not. É o típico, a típica dupla de irmãos de obra japonesa, né? Um mais cego, que no caso é a menina, mais centrada. E o mais bobo, tonto, que no caso é o irmão, né? If you're from around town, then I don't know you. Rain Manners. Não tem ninguém na cidade, só tem essa daí. Você pode responder minha pergunta? Você pode me chamar Anna Crow. Anna Crow vai funcionar. Ou seja, ela inventou o nome, né? Tudo bem. Ok, bem, nós woke up to a ghost town this morning. Maybe you know why? Yes, you're quite alone. But you always have been.
Huh? This world? It's always been the two of you. A world without time. One that ended when it began. What? That's the weirdest thing I've heard. But don't worry. Just because the world ended doesn't mean that it's going anywhere. You know, I have been checking up on you two. Until now, you were nothing but blank stares. So imagine my surprise when Lan took my order. Ou seja, eles tinham poderes. Okay. Now you're kind of perderam e perderam as memórias também. Não lembro de nada. E a Anna Crow conhece tudo sobre eles. Tá ajudando eles a lembrarem. E agora só que ele viu um bicho desse tamanho na cabeça dele. Uma coisinha de nada aqui. Hey, you can't just leave. Hey. É sempre tem esses personagens assim, né? The name is Tama and I'm here to help out. Does anyone have any questions? Wait. In my head. And how the hell can a fox even talk? That's the seriously the first thing on your mind? Now I see why in a Ai, o Claude, é. O meu problema com o Claude é que eu diretamente lembro do Zack, do Chris Score, que foi o meu primeiro Final Fantasy, lá do PSP. E eu fico tão triste toda vez que eu lembro daquele jogo. Aquela história é bem triste. Aí toda vez que eu lembro do Claude, eu lembro do Zack e aí fico triste. Would you like some sugar? 3 cubes for you, right, Lon? Huh? I'm good with just one. É, tem uma galera legal do Final Fantasy. Inclusive Summons. Ramu, Ifrit, Shiva e por aí vai. Just give me my dang cup of coffee. Ah, não. É questão de gosto. É difícil saber quem é o melhor, né? Me and Rain? That's the correct. Those the marks on your arms are proof. Sou meio suspeito pra falar, porque um dos meus favoritos é o Sephiroth, né? Ah, os Chocobos sempre são os melhores. Como não amar os Chocobos? Como não amar os Chocobos? Você era mestre deles, poderosos, vivendo ilusões. Na verdade, até a Pleiad respondeu a você, e esses são os 7 mirages mais fortes de todos. Com seu poder, você poderia ter rulado sobre todo o mundo. Os miragens são os pokémons, são os bichinhos que a gente pode capturar para usar em batalha. É, eu nunca joguei o 7, apesar de ser a obra-prima, a questão gráfica me incomoda um pouco, confesso. Mas eu joguei o Crisis Core, e é muito bom, eu gostei muito, de verdade. Joguei durante um bom tempo no meu PSP, que já faleceu, já tem algum tempo. Aí, pra quem queria ver o combate, ó, vamos testar o combate. Isso aí é muito Pokémon, gente. Isso é muito Pokémon. Okay, vamos lá. Go ahead and to take action, you need to spend something called action points, also known as AP. You automatically gain a little bit of AP each the time your turn comes around in battle. The amount of AP you need depends on the what you're trying to do. So make sure you use them wisely. Vamos lá. Ah, e a barra de quem vai atacar primeiro é baseada em agilidade. Então vai atacar primeiro quem chegar naquele ponto de cima. Então não tem uma ordem fixa. Você vê ali quem tá... pegar pela agilidade primeiro na ponta de cima é que vai atacar primeiro. E tem a questão de usar o action point também. Aí tem um sistema novo... que você consegue colocar
as skills nos botões, no AXBY. E tem o clássico, que você usa a barrinha de item, habilidade, ataque, defesa, modo mais clássico. Tudo é customizável, então você pode colocar o que você quiser nesses botões. Aí aquele ali é o modo novo, né? Mais simples. E o modo clássico, que é com o LB, aí tem ataque, você pode atacar. E escolher quem você vai atacar. As habilidades disponíveis, ó, tem essas duas habilidades aqui. Essa Libra que é pra você... Vou até usar aqui pra vocês verem. Ela mostra os pontos fracos e fortes de cada oponente. E como que ela pode ser imprismed, que é você pegar ele, né? Só que ainda não ensinou o sistema. Imprismed é você dar um certo dano no inimigo e conseguir pegar ele pra você. Pra você usar em combate. É, coitadinha. É tutorial, né? Aí o ataque normal. Vou usar aqui o Y. Só tem esse ataque mesmo. E alguns tipos de comandos vão gastar action points. Então é bom você ver bem pra você não ficar sem poder fazer nada num turno e você só tomar pancada depois, né? Eu vou bater nele de leve. É, quanto mais forte a skill ou comando, mais action point vai gastar. Você pode usar o RB. Opa! E com o RB você acelera a barrinha, você não precisa ficar esperando. Vou usar uma habilidade. Tadinho do bichinho, mas eu vou usar uma habilidade nele. Vou usar essa aqui, ó, que é o foguinho. Vou usar... Eu só tenho 4 action points. Eu vou usar os 4. Vou ficar zerado. Não vou poder usar mais nada. Pelo menos nesse turno. Vou atacar. Vou acelerar a barra. Ele vai atacar. Vou atacar porque eu não tenho mais action point. Posso defender também se quiser com A. Aí fica em modo de defesa. E tem os modos de batalha, que são diferentes. Você pode usar o Active Mode. A batalha não se interrompe. Ou seja, você não vai ter um tempo de parar e bater. Vai ser o tempo, a barra vai continuar aí, então você tem que usar os comandos mais rápidos. O Waste Mode, que é o modo mais clássico, que é aquele que... O tempo para até você atacar, ou defender, enfim, dar um comando. Aí volta a correr depois de novo, até usar outro comando. O LB é para você mudar entre o modo atual e o modo clássico, que eu já falei para vocês. Já pode usar aí, tem diversas coisas. É, o bichinho já tá abusando já, hein. All right. Ah, você ficou é um baita vilão, né? Eu acho que até quem nunca jogou Final Fantasy conhece esse Figo. Ah, a moeda do jogo é o Gil. É, tá. O bicho tá todo ensanguentado já, apanhou pra caramba e tá ali feliz da vida. Dude, seriously? Hard to believe. I'm sure it is. As far as I can tell, you two have lost everything. All the memories and experience you've ever accumulated. Oh, but wait.
Aí, conforme eles forem pegando as miragens novamente, que são os bichinhos, eles podem, eles possivelmente chegam a pegar as memórias de volta. Ou seja, quanto mais bichinhos eles forem pegando e também forem avançando, né, na jornada deles, eles vão ir lembrando do que aconteceu com eles antes deles terem perdido a memória. There, just beyond this light, is another world called Grimoire. That is where you'll find all the mirages you've lost. You mean they're all inside this gate? You got it. Are you ready to conquer them again? So, if we do manage to find all the lost mirages, does that mean we'll be able to remember the things we forgot? Well, I don't know about that. After all, you lost your memories. It's not the same thing as forgetting them. Tá chegando a hora da gente explorar o mundo de Final Fantasy Maxima. Okay. So like you're saying whether we remember anything about ourselves or not, we can still find clues about our past and the things we've done? Correct. And if you keep on gathering mirages, I think you might even meet your family in due time. Our family? Huh? Well, I guess it does make sense that we'd have parents. Oh yes. So then, you going? You going? Will you journey to Grimoire? Claro, né? Não tem o que fazer. Tipo assim, essa salvação está ali. Você vai ou não? É tipo sim ou claro. Vamos salvar. Chapter 1. Acabamos o prólogo. Mas como todo bom jogo japonês, o tutorial não acabou ainda. Tem uns tutoriaizinhos ainda. Ah, e o sistema de combate, pra iniciar um combate, é aquele no susto mesmo. Você tá andando e pá, começa o combate do nada, entendeu? É desse estilo. Você não vê o bichinho e fala, ah, vou ou não vou combater? É no susto. É a versão chibi deles. I know, we look ridiculous. Oh, don't the worry. I'm sure that's how every the body in this world must look. Inna Crow just wanted to make sure you had a nice and a handy way of blending in. Wow, she can do stuff like that? That is awesomely weird. Well, this kind of works out. We won't have anybody gawking at our arms. Way to find the silver lining. E você pode alternar se você quer ficar grande ou pequenininho. Ah, tip já é o help, é a ajuda. Se você tiver esqueceu de algum comando, de alguma mecânica, só ir lá. E você já tem aprendido, e você vai lá e consegue. I guess we should head straight down this path. Você pode, ó, aí você pode ir alternando. It's the only direction we can go. Think you can manage to not get lost? You know, just this once. Ah, vou ficar com a versão pequenininha. I'm not gonna get lost. É bonitinho. Yet? Oh, hello. I spy hello. Another mirage. That is the call to Choco Chip. Choco Chip! Aí, para os fãs de Chocobo. Baby Chocobo. A vida sonora é bem boa de acompanhar. Sort of like a prismarium. What is it? That's the call to prism. Use it to make the Choco Chicks prismarium. Every time you find a new the mirage you haven't seen before, it'll be recorded in Enna Crow's special mirage manual. Whoa! Does it even have pictures? You the betcha.
And then whenever you add a new mirage to the manual, you receive one of its prisms. But only the first time, mind you. Okay, first, try the weakening, the choco chip. Then they use your prism. Você tem que enfrentar um inimigo pra meio que pegar o prisma dele. Aí na próxima vez que você encontrar, você já vai ficar disponível pra você capturar ele. Como é o primeiro, o jogo te dá um vazio pra você poder ver como é que funciona a mecânica. É isso aí. É a Pokébola pra você pegar o bichinho. É um catálogo que tem tudo que você... As informações de cada mirage que você pegou. Aí são as fraquezas, as forças de cada um, que tem mais resistência. Importante pra algumas coisas. Os status positivos, negativos... A defesa, a força, a magia. Aí eu já pegamos as informações do Choco Chic. Olha, ele pode ser imprismed. E ataques físicos vai criar a vai criar a imunidade. Pra ele, né? Vai tirar a imunidade dele pra gente poder pegar. Ai, que nome difícil. There, a Prism Tunity. Use the Imprism command to declaim that mirage. Prism Tunity. Select the Imprism command. You might have to try different things before certain mirages will let down their guard and give you a chance to imprison them. Think the outside of the box. É, cada tipo de mirage tem uma fraqueza. Você tem que ir trazendo essa fraqueza pra ele poder ficar, né, fraco pra você pegar ele. Aí fica com esse brilhinho azul, branco ao redor dele quando ele tá mais... Tá disponível pra você pegar. Vamos lá. Ai, bicho. Que vergonha. Que vergonha, Choco Chic. Aí eu vou agora pegar ele. Hey, then look, you did it. Now that the Choco Chic is inside the Prismarium, it's yours to the keep. Well, that ought to do it. Aí agora que eu capturei, eu posso usar ele em combate. Transfiguration é como você consegue ir transformando ele, né? Aprimorando ele. Também pode fazer isso. Vou usar o nome padrão. Que é muito bicho. Você começar a botar nome em todo mundo, haja criatividade. Choco Chic running around in the Prismarium. Pretty the neat, huh? Next, why the don't you have a go at stacking that Choco Chic? Here, watch, I'll just show you. Oh, now I get it. So when I saw you perched on Lon's head back in Ninewood Hills, that's what you call stacking. Agora a gente vai entender o porquê que tem... Você pode ficar mudando o tamanho. Não é só pra ficar mais fofo ou menos fofo, não. When you create a stack, the HP of everyone in the stack gets the added together. Like they say, strengthen the numbers. Você pode juntar até 3. O seu personagem mais 2 miragens. Quando você faz isso, você vai juntar o HP, o Action Point. E as habilidades podem ser podem juntar essas habilidades, elas podem ser melhoradas, aprimoradas, transformadas. In other words, bye-bye, super robot. Mas tudo vai depender do tamanho. Se tiver grande, você vai poder botar um médio e um pequeno.
Se você tiver um tamanho pequenininho, você vai ter que ter, pra botar três, tem que ter um grande embaixo, você no meio e o mais menorzinho em cima. Depending on the situation, you might even decide to unstack yourselves by choice. Think carefully. E tem que ter uma boa estabilidade, porque conforme você vai jogando, se você ficar apanhando, pode cair, entendeu? Tem a questão do equilíbrio. Aí você combina o HP, a força, as habilidades. É que eu falei, vai do pequeno. Vai indo do grande até chegar no pequeno. Fazendo tipo uma pirâmide, né? Pequeno, grande. Ai, falou. Primeiro veio o grande, depois o médio, depois o pequeno. Aí você vai fazendo a configuração dos teus personagens de acordo com os megas que você tenha. Dependendo do seu tamanho, você pode fazer diferentes stacks. You won't be allowed to put big things on top of the small things when creating. So, to get on top of a mirage, you need to be in Lilliken form. The best way to learn is to try it once you've rounded up a few more mirages. You'll pick it up in no time. Tem os mapas mais abertos, mas geralmente eles são lineares, tipo esse daqui. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu macho, como tem os stacks. Eu só tenho dois pequenininhos, então eu não vou colocar o... Não tem como eu colocar essa forma aqui. Por exemplo. Vai ficar desequilibrado, porque eu não tenho nenhum médio. Então vamos fazer o stack com os pequenininhos. Ó. Ela não tem ninguém. Eu vou colocar o Choco Chique na cabeça dela. Ele já tá com o bonequinho. Então, os dois estão com os stacks. Vamos lá, vamos explorar. A dead end? But there's nowhere else to go. Essas são as portas que tem alguns lugares que você tem que pegar um determinado item antes para poder conseguir interagir e conseguir avançar. Então, Roblox, como eu falei, até onde eu joguei, eu não encontrei, não bati de frente com mapas muito abertos, não. São lineares mesmo. So the first thing you'll have to do is examine. Gimme! Ah, eu tenho que achar o Lucifer Leaf pra poder avançar. That Choco chick you just imprisoned ought to be able to track the down what we need. But first things the first, you're going to have to unlock the right ability on the Choco chick's the Mirage board. Então, o Choco Chique que eu peguei, ele tem a habilidade que ele pode ficar do meu lado, não aparecer só em batalha, e que ele fica catando coisas no mapa. Então, ele é essencial pra isso. E cada Mirage, ele tem a sua própria... Tá falando que ele tem a habilidade de pegar mesmo. Cada Mirage, ele tem o... A sua própria árvore de habilidades. Vou no Choco Chique. Tá vendo? Cada um tem suas próprias habilidades. Eu tô com 3 SP, né? Skill Point. Então eu tenho que pegar o Stroll, essa aqui, tá vendo? É suporte. Ele vai andar com os irmãos. Nos campos, que é nos mapas. Vou desbloquear, porque eu preciso dessa habilidade para poder continuar. Aí eu tenho mais 2 pontos. Eu posso botar agilidade. Ah, não, são 3. Então só posso colocar essa aqui, ó.
infligir dano físico neutro. Deixa eu ver se Tama tem alguma coisa. Tem 4 skill points. Cura-se. Vamos começar na defensiva. Vou aumentar o HP. Agora ele tá andando com a gente. Olha, show. Geralmente fica nesses arbustos. Geralmente. Boa tarde, Sigiate. Tudo beleza? Aí eu peguei o item que eu preciso pra avançar. Yay! You'd have found it! Now, try examining the Gimme Golem one more at a time. Gimme! Parece o Picopi do Dark Souls. Aí eu coloco aqui um item e vai me dar a opção de poder usar. Picopi! Uou! It vanished! That's so cool! I guess the Choco Chick found us just the item we needed. Yep, yep! With the help of a Mirage of the Two, there's nothing that you can't accomplish. And Mirage Boards are for much the more than unlocking abilities. You can also use them to change your Mirages into new and the powerful forms. So be sure to keep on the leveling up and working on your Mirage Boards. É sempre que tiver skill, sempre dá uma olhada se tem skill point, conforme você vai subindo de level, pra ver as habilidades ou formas mais poderosas que você pode usar os Mirages mais pra frente. Um baúzinho. Potions. So, Tama, I noticed Mirages disappear when we defeat them. Why is that? Most of the Mirages you see in Grimoire don't actually detect. And so, when one of you guys gives them the old. Pegar um Fênix Down nunca é um bom presságio, né? Eu sempre falo que quando você pega um Fênix Down, você vai morrer. Ó, uma caixinha aqui, ó. Now, that's weird. Who was it that told me all this before? Uma caixa com aparência nada amigável, né? Vocês podem ver. Right there, on the tip of my tongue. Now, what's this? This is the Cauda Murkrift. Inside, you're the likely to find mirages that are, shall we say... Mirages? Oh man, let's go catch them! Ah, o doido entra sem nem saber o que tem lá dentro, né? Lá dentro tem um Behemoth. Ai. Então, esses Murkrift é onde tem um. Sempre vai ter uma miragem muito forte, muito poderosa. Então, né, é bom você se preparar bem antes de entrar. É bom você ter um level bom antes de enfrentar. Só que o cabeçudo do Len saiu entrando. Ai, entenderam aquela Fênix Down antes, né? Vamos ver. Vamos bater. Deixa eu ver. Vou primeiro. Deixa eu ver. Não tem. Ah, primeiro. Beijo, Vivi. Bom jogo. Obrigada. Olha, eu vou te falar. Eu dei 7 de dano. Tomei hit kill. Vamos lá. Vamos atacar, né? Não tem muito o que fazer. Ó, 5.
Morreu geral. Traduzindo. Morreu geral. Ai, meu Deus. Era óbvio, né, que isso ia acontecer. Oh, no. Did you two die already? What? I died? But that's... no way. Maybe it's true. That mirage in the murk rift did kinda... Well, esse não é o Final Fantasy XV Pocket Edition, não. Ele é o World of Final Fantasy Maxima. O Pocket Edition é exatamente o Final Fantasy XV, só que na versão fofa, chibi. É bem fofo, é bem legal mesmo. You might not believe it. O Pocket Edition eu quero pegar depois pra jogar mais pra frente, quando eu tiver mais tranquilo de jogo. Eu quero pegar pra jogar. Achei bem interessante eles trazerem o Final Fantasy XV pra essa versão mais chibi, mais fofinha, né? And kind of freaks me out, but Tama, I'm impressed. Thanks. Oh, but just so you know, I can only use my powers to protect the two of you specifically, and only the if you lose a fight, like what happened to you in the Murkrift. Oh, the yeah! And I can always recover my lives if you stay here and let me the rest a spell. So, don't forget to give me a breather before I run out of second the chances. Dude, you got it. Say no more. Rest yourself, silly. Yes, sir. Thanks, Tama. We really owe you one. O Final Fantasy XV eu joguei na época que lançou. Eu gostei bastante. O jogo tem seus problemas e, assim, problemas gráficos que, né, poderia ser melhor. A questão da história tem um monte de buraco, mas eu gostei muito, muito, muito. Fala aí, tio Bill. E eu gostei muito. A história me cativou bastante, mesmo com os buracos. Eu gostei muito do final. Foi um dos finais que mais me emocionaram em muito tempo. Ah, então, quando você morre, o bichinho lá, o branquinho, né, a Tama, ele te traz de volta pra esse ponto. Aí você vai, anda tudo de novo, vai ter que andar tudo de novo. E... mas só que se você entrar no Murk Rift e morrer, quando estiver batalhando contra um Mirage muito forte... aí é game over. Aí vai voltar do último save point. Então, sempre que tiver um save point, salva. Sempre. Fala aí, Guile. Valeu, Vivi. Pode mandar geral seguir. A gente é doido, mas faz um gameplay bom. Então, gente, sempre salva, porque se morrer dentro de um... de um lugar de um Mirage muito forte, você é game over, vai voltar do último save point. Hey, who's that? Oh, if you mean our new guest, she claims to have gotten herself lost. Go say hello. She's quite the character. Okay. The real question is how she got here from the outside world when it's no easy trick. She must have experience crossing between planes. Falar com a nova integrante da cidade. E agora, quando a gente for voltar lá pra floresta, vai acontecer exatamente o que eu te falei do game over. A gente morreu, vai ter que voltar tudo de novo. Como era o tutorial, não foi game over, game over. Então, menos pior. Mas a partir de agora, se morrer dentro de um rift, é game over, xablau. Não salvou, chora. Então, quem são vocês? Oh, você pode me chamar Chocolate. Chocolate. I seem to have washed up here like a soggy yellow feather in a storm. Huh? I do have this funny knack for winding up in strange places. Ah, tem choco chique também na cabeça. Oh, right! Care to shop? I've got the goods. Choco Bobo Chain! Ela é vendedora, né? Ela vende os baguletes.
Aí você pode comprar as coisinhas. Tem bastante coisa. Vai aumentando com o tempo. E você pode vender também. Se você quiser fazer. Depois que você pegar os. Avançar mais, agora não tem nada pra vender. Find all kinds of stuff as I bounce from point A to point Q. I'm your Choco connection. Então, sempre que tiver. So, hey. Sempre que tiver. Quiser precisar de potion. Ou tiver alguma coisa pra vender, volta aqui e fala com Chocolate. Show that yourself, Seraphie. I didn't know it was you. You had it coming. You know, when you awaken, you should have woke me up too. I don't remember raising you to be such a selfish selfer poo. Well, I don't remember you the raising me at all. Who's this? Oh, hi. I'm just your adorable local wind pixie, aka Seraphie. My hobbies include gossip mongering and, let's see. Oh, I'm good at hoarding things. Yep. Hoarding? Hoarding. Why do you think I'm here? You must have tons of prismariums. Well, we're still working on it. Uh-huh. You'll have scads of them before long. You're gonna need a place to unload. Yeah, they are. Well, who's got you covered? This pixie right here. Enacrow made me a special prism case that lets me keep all your. Ela é sua administradora oficial de mirages. All plonking and yoinking must be performed within the confines of Nine Wood Hills or from an alternate location with a suitably strong connection. Additional terms, conditions, and restrictions may apply. Okay. I'm not sure I caught every single word, but I guess I agree. Oh yeah. This prismarium belongs to one of my tribe. Treat it with the same boundless love and affection you feel for me. Okay. Seraphie's kind of a special the case. Aí na a Prism Case você vê os seus miragens, administra eles, fica tudo aí, você mexer neles. E o Seraphone é pra você falar com ela diretamente, pra poder mudar os miragens. E não vai falar com os dois ao mesmo tempo. Tem que ser um de cada vez. Aí foi o miragem que ela me deu. Como eu disse, eu não vou renomear porque é muito bicho. Ficar me dando nome por nome, haja criatividade, meu Deus. Be able to manage on your own from here. You mean you're the leading us? Yes. You handle things now. Okay, either will. It's cool. I'll lock this place down tighter than a Marlboro's bottle of mouthwash. That's a Seraphie guarantee. Huh? But where are you going now? Oh, well. Somewhere else, of course. Yeah, that's not exactly very helpful. Look, we really need to ask you so many things. Huh? No, you'll figure it out. I can't do everything. But you've barely done anything. Besides... Every world has its own rules. Like water dousing fire, and light banishing darkness. I think that's just called science. Well, I designed mine to be so completely unbreakable that even I can't undo them. Undo what? Some mistakes. You're bad at explaining. You're saying you can't help because that violates the rules of the world or something? Exactly. But why is that? I mean, come on. Just who do you think you Quem are? Será Enacrow? Oh, well. I'm God. Só isso. She's gone. Dude. Nosso mentor é só Deus. Só isso, mais nada. But for somebody calling the cosmos. Fala aí, Emerson. Hello. She seems kind of sub-benevolent. Well, Santa Crow for you, so get used to it. So, she really is God? Beats me.
Anna Crow is Anna Crow, wouldn't you say? Pretty the much. Anna Crow is God. Thanks for clearing it up. Vamos lá. Se você quiser apressar, acho que sim. É só apertar o RB igual nas batalhas que vai apressar. É, ele tá falando aqui que é bom não ficar pulando muito não, que depois você pode esquecer de tudo que você... O que tá acontecendo na história, né? Esses cristais aqui são os cristais de save. Aí você pode salvar, olhar sua Prism Case, que aqui você olha os seus mirages. Aí pode ficar olhando. Aqui não tem ninguém, né? No caso, apertei no lugar que não tem. Os status dele, tá? Vamos voltar pra cidade. Vai ter que voltar. Vai ter cidades, que não tem nenhuma, regiões. E dungeons, que no caso é aquela floresta que a gente tava quando falecemos. Ah, mudar o personagem que você vai mexer. Você pode mexer com um ou com o outro. Só apertar o RB. Agora vai começar os combates no susto. Como agora. É basicamente o que eu já falei pra vocês. Pode apressar. Depende da agilidade. Você usa o direcional pra mudar o target. Atacar. Eu já posso dar em Imprison. Ver se vai dar pra pegar. E foi. No trouble at all. Predictable. Mais um pra conta. É o Pokémon Final Fantasy Edition, como eu tinha falado. Mas o legal é que vai ter uns sumos, umas coisas legais aí pra aparecer ainda. Experiência pra poder melhorar e por aí, vamos lá. É o mesmo caminho que a gente tinha feito. Só que a gente, né? Morreu pra aprender como se morre no jogo. Agora são dois só. Ih, ah, não, Miz não. Que vergonha. Eu tô jogando com eles um em cima do outro pra ficar mais forte. Mas se você quiser também, você pode separar. Ao invés de jogar com dois, né, unidos, você pode jogar com quatro, digamos assim. Boa tarde, Carol. Tudo bem? Que é aquela caixinha, né? Básica que a gente enfrentou. Óbvio que a gente não ia vencer, né? O Behemoth era level 26. A gente fala level o quê? 2, 3? Now that you've fought that thing the once, you can see all its formation. And quanto é que tá na live? Deixa eu dar um bizu aqui. Very good thing to keep in the mind. Got it. Very good thing to keep in the mind, Lon.
Why are you repeating it? And just for my sake? Não vamos mais encostar nele, né? Mais pra frente a gente volta. E se resolve com ele. Já dá pra ver que vai ter uns inimigos bem fortes, né? Bem interessantes pra frente. Tem um modo aqui, ó. Vou atacar o outro lá. Deixar os dois fracos. Ele tá 143, Carol. R$143 na live. No trouble at all. Easy peasy. No começo é sempre assim, né? Depois vai complicando, é sempre assim. Mas o combate é sempre assim. O que vai mudar vai começar a ter habilidades melhores, mais interessantes. Vai ter que se defender mais, vai ter que usar habilidade. Agora é a abertura do jogo de verdade. Agora o jogo começou. Típica abertura de anime, né? Eu até bebi uma água. Esse jogo aí tem um potencial gigantesco. Eu comecei a jogar, eu não tava nem muito animada não, porque eu não sou muito chegada em jogo de turno, né? Mas eu gostei muito da arte e dessa coisa de ter os summons, os personagens clássicos do Final Fantasy. E achei interessante, falei, ah, que mal tem, né? Vamos testar. E eu gostei muito desse começo, então, assim... O que é promissor, porque o jogo, quando ele te pega do começo, é uma coisa boa, porque você se sente instigado a continuar. E é exatamente o que aconteceu comigo com esse joguinho. Eu me animei bastante com ele. Já quero pegar mais miragens, quero catar mais bichos mais fortes. O estilo de combate também eu gostei. É turno, mas eu achei legal. Aos poucos eu tô deixando essa barreira que eu tenho com o jogo de turno cair, né? É uma barreira bem grande, mas tem vencido ela, tem jogado alguns joguinhos de turno, tem gostado bastante. Não é meu gênero favorito, mas eu tenho me aventurado mais por ele, tenho curtido mais também. Olha os personagens aí. Um Final Fantasy também que eu pretendo jogar em breve é o 14. 14 não, 13. 14 só se um dia o MMO chegar no Xbox, né? Jogar o 13, né? Aproveitar que ele tá na retrocompatibilidade. No Xbox One X ele tá com suporte com 4K, HDR, tá bem bonito. Vamos aproveitar pra jogar ele também. A saga da Lightning, a mulher do cabelo rosa. Chapter 2. Aqui chegamos no Chapter 2. Que bonitinho. Hey sis, is that a town over there at the end of the bridge? Yeah, and I don't know why, but something about it takes me back. Ah, viu? Já conforme eles estão explorando, eles já estão começando a lembrar de algumas coisas.
Chegou o transporte. Chegou a Cacto. Cactua Express. So, you think we're supposed to get on? Absolutely. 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 Eles inventam as palavras difíceis. Absolutely. Cactua Express. Let's park it here. Sure. Hi. You're so tiny. Whoa, pluck my needles. I don't know how long it's been since we've had new passengers. Huh? Right. Cactua conductor. A mirage? What? It talks? Oh, I indeedly needly am a mirage. But I'm also the train conductor, so... Tickets, please! The conductor? All right. If Tama can talk, then why not? But the train tickets that we need... are right here! Right the hell? Wow. Right the hell? Semi-lifetime passes, eh? Haven't feasted my eyes on one of these in a swell spell. Right then. Pleasant journey. Cactuar sempre é tão engraçado, né? Okay then. So why a semi-lifetime pass? And not a lifetime one? Já temos o passe pro Cactuar Express. E chegamos na primeira cidade de verdade do jogo. Que aquela primeira lá é praticamente um hub pra você fazer suas coisas. This place yeah, rules. It's like something right out of a fantasy. Hey, Tama, why don't you hitch a ride? Roger the Dodger! Pardon. Huh? If I may ask, would you be kind enough to tell me what country you hail from? Oh, us? We're, Mirage is from Treta. The treta is coming. Bahamu? Well, the Bahamutian Federation has a whole army of mirages on the way home. Huh? Someone's made a whole army out of them? Sounds just fine by me. Line them up nice and neat for us, so we can round them up. Lá vai ele saindo correndo de novo. É um atarracado mesmo, né? You wanna make it sound like they're made of beef. Yeah, Lon. Don't you know what's at stake? Oh, calma aí. Fogo nesse povo aí. Ah, pega fogo aí. Tomou um dano bom, mas resistiu. Bye!
Não dá pra dar em Prism porque ele não tá piscando, senão vou fazer à toa. Tacar fogo nele. Tacar normal. Gotcha! Imprison! Falhou. É óbvio que ia falhar, né? Não tá brilhando. O jogo só quis te mostrar quando é que falha. O que just happened? Why wasn't I able to imprison that mirage? Didn't you see the light that's surrounding it? That means it's the beholden to another keeper. The what? B.O.? Não deu pra gente pegar ele e fazer o imprisme porque ele pertence a outro mestre. Aí pra conseguir pegar esse tipo de mirage, você tem que derrotar o mestre dele pra conseguir pegar os mirages que estão relacionados a ele, estão acorrentados na chain com ele. Fire whoever wrote that little hook in. Ixnay on the fourth wall stuff. Giants. Oh, whoops. Are they Bahamutian soldiers? But they drove the mirages off for us. It's just like the prophecy, word for word. But e até a profecia envolvida já, hein? How it ends. Please, may I speak with you? Huh? Oh, sure. The two of you. You've traveled here from another world. Oh, well, I wouldn't... I mean... Actually, I think you're pretty much spot on. And we're Mirage Keepers, too. But Ron, don't tell her! Why not? Face it, we're too awesome to try and hide it. I'm, like, exuding all over. Mon, you don't even know what exude means. O Léo é tapado, né? You. Could you possibly... stop by Castle Cornelia. Antes de encerrar, eu vou lá no castelo. Ah, coisa que eu quero falar pra vocês é que aqui, tá vendo? Não dá pra pegar o baú. É. Aí tem que fazer. Bota no modo maior, aí pega interagir. That woman must be important if she's inviting us to the castle. Isso acontece, vai acontecer muito. Lugar só dá pra passar pequenininho, só pra passar grande. Então é além da questão do combate, de você poder botar um bicho em cima do outro, tem a questão dos lugares que você consegue ir. É, você tem que ficar mudando as formas. Thank you for coming. Welcome to the Kingdom of Cornelia. I am Princess Sarah. Wait, you're like a princess? We had no idea. Oh my gosh. É princesa Saga. Você é como uma princesa? Não. I'm not royal. Oh, and I'm his older sister, Rain. It's an honor. Please forgive the ruse. At first, I suspected that you might be agents sent here by Bahamut. I was wrong. You stood up bravely against their mirages and kept our town safe. All of Cornelia thanks you. Oh. I wouldn't say we were that brave. Really. Stop, you're so modest. Still, the fact of the matter is... Yeah, we're more the in-standing types. Huh? I'm pretty sure that in-standing isn't in actual the word. Oh, forgive me. It's just so hard to believe that you two are the stuff of prophecies. Prophecies? Oh... That's right. É dois doidos, como que eles são parte da profecia, né? Oh, I am sorry. If you will permit me, I will explain it from the beginning. You see, Cornelia is an unfederated state midway up Grimoire. Unfederated? Yes. Let me explain that as well. The majority of Grimoire's countries and municipalities have annexed themselves to the Bahamutian Federation under the rule of Brandalus, the Herald King. Cornelia, however, has continued to maintain its sovereignty. The Federation has made attempts to erode this stance countless times,
But we have held our ground, and now Bahamut has taken to armed provocation. O povo lá tá em guerra. That mirage attack before? Yes. E a Federação tá tentando tomar esse lugar aí, Cornélia, no caso. Mas eles estão na resistência. A profecia. Giants from the hills of a world not our own. Two divergent futures. One that brings salvation, and the other ruin. An enigma to confound even the highest mind. The giants may wreak two futures? Wreak, huh? Oh, man! Tama, this prophecy's about you! What are you talking about? There's nothing wrong with the way I feel! You big dummy! Well, at least I'm dumber than you! I'm sorry, Your Highness. I'm afraid there's just no hope for them. So, the giants from the hills, as in Ninewood Hills? I guess it's one of those believe what you want to things? Yeah, so far, it does seem to match up. Do you mind if I ask you a slightly awkward question? If this federation is really so terrible, why have so many countries agreed to become members? Most of the Mirages in Grimoire, not all, but certainly most of them, are now firmly under the Federation's control. With such a powerful army behind them, citizens can go about their lives without fearing the Mirages that still roam free. Dude, they control that many Mirages? Seriously? Yes! Dude. Dude. King Brandalus's herald lieutenants, known as Siguardus and Pelinor, command all of Grimoire's Mirages with the same authority as the famous Queen of the Keepers of ages past. So there was a Queen of the Keepers? Sounds like she was pretty powerful. Yes, but that was more than a century ago. So, sorry for the string of dumb questions, but if the Federation can guarantee that kind of absolute protection, wouldn't it be worthwhile to take them up on their offer? It may seem wise, but you see, membership in the Federation involves following their laws and adoption of a heinous creed. It chills me right to the marrow of my bones. That bad? Yes. I beg you, see for yourselves. Once you have done so, well, you will understand. All right, then. Now then, may I ask what the two out there? The only thing we can do right now is just keep rounding up more Mirages, am I right? Oh? Apparently, at one time we commanded a whole legion of them. But somehow, we lost them along with our memories. So, we're hoping by getting the Mirages back, we might stumble on some clues about our past. That's right. So if Mirages like those goblins are bugging you, we can lay down the smack. Lay down the what? I think what he's trying to say is we'll help you out, or at least in the best way we know how. Resumindo, a gente vai ajudar. A gente vai pegar um bicho por aí, mas vai ajudar também. Don't you think we need to beef up our arsenal first? Because we can't put up much of a fight without some strong mirages. Good point. Princess, do you know of any nearby places where strong mirages live? Certainly. If you travel to the northeast of Cornelia, you'll find the Nether Nebula, a network of caverns inhabited by many wild mirages. Ooh, nice. Not at all. Well, savage mirages have been sighted in the nebula. You may well end up dead. That's cool. If you insist upon going, please take the utmost caution. He will, Your Highness. Otherwise, he's gonna be extremely sorry. Wait a minute. Why just me? What did I do? Você aconteceu. It looks like we'll need to wind our way down to reach. Seems that way. What a funny way to build a town. Oh, it's not that this strange to the people of Grimoire. Hey, vou voltar pro trem. Why don't we ask around town and to see what we can find out? Aqui já tem uma missão secundária para fazer.
I gonna do? Oh. You see, there's a situation I'm dealing with where I could really use your assistance. Could I trouble you to please bring me an earth hammer? If you could, I would be forever. Vou catar alguma coisa. Aceita, óbvio. A gente tá atrás de XP, né? Então a gente tem que fazer de tudo. E ser motoboy, né? É normal. Carteiro. As missões você vê aqui, ó. Aí tem as quests principais, as missões principais de história. E tem as secundárias, que é essa que a gente pegou agora. Algumas delas você não precisa voltar no NPC pra completar. Só você vir aqui, aí vem aqui e completa ela. Se já tiver o que pede. O bichinho é tão pequenininho que às vezes você até perde ele de vista. O que é isso? E chegamos no fast travel do jogo. We're back in Ninewood Hills. You see, the gate here doesn't connect to just one the area. All throughout Grimoire, you'll find places. Save the locations that lead back here. Open the way to come and the go as you please. And how exactly do we do that? You already have the saw. Just walk up to the right place, and that's all it takes. But surely a means of transportation that handy must come with a catch? No, the catch! You can use the gate as the little or much as you like. What's more, time in here and time in Grimoire, they don't both flow at the same speed. So whatever crisis is going to down, you can put it on hold and kick back here till you're ready. Wow, it's like magic! Yeah, magic. Really irresponsible magic. Just imagine, revisit any place we've been! Call it the Super Porta Park! Are you the kidding? That name definitely gets an F. He deserves an H. An H? But grades only go down to F! Extra, extra. Salve, Costa. What do you the one here, Serapy? In case you're wondering, you can use the prism case anywhere you find one of these gates. Oh, I think I get it now. Gates are the what you meant when you talked about a strong connection. Huh? Oh, right. É legal que se você não tiver como ligar pra Seraphon, usar o Seraphone pra ligar pra ela, e não tiver com um save point próximo, você pode usar os portões, os gates também pra poder, além do fast travel, você mexer nos seus mirages. É, e os vermelhos são só portas de saída de dungeons, então você não vai conseguir dar fast travel pra eles. É, Costa, realmente o jogo tá bem bonito, tá bem legal, o combate tá bem divertido, tá interessante, a historinha também tá bem bacana de você investir nela, até pra você poder encontrar os sumos poderosos da saga, os personagens, mas a questão do ter um suportezinho em português realmente está pegando. Para quem é complicado, para quem não tem noção, para poder entender os menus, até a própria história. Então é complicado mesmo. Ok, to the Nether Nebula. Você pode salvar. Salvar. E é isso. O jogo é basicamente isso mesmo. Você vai andar. É bem linear os mapas. Mas não deixa de ser interessante para a proposta do jogo, né? Que são os turnos e tudo mais.
combate por turno, bem interessante, tem as habilidades. Você pode ir juntando os bichinhos na sua cabeça para ir fazendo as combinações. Pode ser até 3, junta HP, MP, habilidades, dano, também fica mais forte. E é basicamente isso, você vai catando os Mirages, que são os pokémons. Aí você cata os bichinhos, vai juntando, pode ir deixando eles mais fortes, cada um deles tem sua própria árvore de habilidade, ganha XP. Te ajuda em combate pra caramba. E é basicamente isso. É ir juntando os bichos, ficando mais forte e avançando na história. Quanto mais jogar, melhor. E agora vai começar. Vai aumentar a exploração. Você vai passar a conhecer outros locais. Aqui tem mais um cristalzinho save point. Vou salvar de novo, porque eu gosto de salvar jogo. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse comecinho do Final Fantasy, do World of Final Fantasy Maxima. Eu pretendo trazer o jogo mais pro futuro, avançar um pouquinho mais nele, trazer algumas dungeons mais avançadas, né? Tentando não dar muito spoiler pra vocês, pra poder que vocês tenham a descoberta, né, do jogo em si. E é isso. Não deixe de acompanhar o xboxpower.com.br nas redes sociais também. Face, Insta, Twitter e tudo mais. Também aqui no Mixer. Fiquem ligados que todo dia tem alguma live aqui de algum joguinho rolando. De tarde, de noite, ou eu, Marcelo, a gente tá sempre aí. É isso, pessoal. Valeu quem acompanhou, quem deu following, quem interagiu com a gente no chat. Valeu, pessoal, aí. Até a próxima. Valeu. Fui. Dude.